Eu sou o tom, gosto do som. Tudo que eu falo, faço canção. Eu sou o pavão e a garça. Era uma vez um pavão muito orgulhoso e vaidoso. Ele se gabava diante de todos de suas belas penas. Se chovia, ele ficava olhando seu reflexo em poças. Olhem só para minha cauda, dizia ele. Vejam as cores das minhas penas. Como sou bonito, devo ser mais bela ave do mundo. Dizendo isso, ele abria a cauda como um leque e ficava esperando que alguém aparecesse para admirá-lo. As outras aves ficaram cansadas da pretensão do orgulhoso pavão e tentaram imaginar uma maneira de fazê-lo parar com isso. Foi a grande ave chamada Garça que teve uma ideia. Deixe comigo, disse ela às outras. Vou fazer um vaidoso pavão de tolo. Certa manhã, a garça passou pelo pavão como sempre. Ele estava exibindo orgulhosamente suas penas. Vejam como sou belo, exclamava ele. Você é tão sem encantos e embotada, garça. Por que não tenta ser um pouco mais esperta? Suas penas podem ser mais bonitas do que as minhas, disse a garça calmamente. Mas vejo que você não pode voar. Suas belas penas não são fortes o suficiente para levantá-lo do chão. Posso ser embotada, mas as minhas asas podem me levar para o céu. Moral, podemos perder de um lado, mas ganhar de outro.